A garota e... Isso é tudo culpa. Isso daí. Pensa que eu vou acreditar em bruxo sinistro, velho Manu. E tchau. Pode sorrir. Espiolildo. Eu fiquei muito gui. Ataru! Ataru! Como vai, garoto? Meu nome é Incedo Ziganga. Eis o meu cartão. É, sim, claro, o prazer é todo meu. Gusto, tu gasta seu shampoo.